Fala galera, mais um vídeo aqui de novo. Estamos no outro dia já aqui com aquele logo do primeiro vídeo que eu fiz. Agora nós vai colocar aqui um amortecedor novo. Novo não, né? Recondicionado. O cliente não quis comprar novo. A gente vai pôr recondicionado para ele. O kit batente novo também. Aqui tá o Luan de novo aqui na montagem do amortecedor. Vai, né, dando um mais ou menos. As coisas novas, né? Isso aí, né? Direto. Daqui a pouco nós voltamos com ele 0 bala. Então aqui ele já tá montando já. A gente já volta já com o amortecedor montadinho. Fica aí, galera. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal aí. Já voltamos aí com o amortecedor montadinho. Beleza? Tá 0 de novo. Pezinho, né? Tá 0 bala. Aí, gurizada, finalizado aqui já, tudo novo, balança nova, patentinho. Agora eu quero ver fazer barulho agora. É isso aí. Deixa seu like, comenta, compartilha, se inscreve aí no canal, nos ajuda aí que nós estamos começando agora aí. E é isso aí. Manda um joinha aí, Luan, pra galera aí. Aí, ó. Só deixa o like. Deixa o like aí, se inscreve no canal aí. Nós estamos aí pra resolver. Fechou então. Valeu, galera. Fui.